Pessoal, mais uma lida bruta aqui na nossa expedição. Hoje em Rio Canoas, essas corredeiras aqui, ó. O objetivo é pegar uma espécie de peixe diferente que tem aqui nessa região. É o mandijuva. Vou colocar aí na tela, vocês veem aí, ó. É uma espécie de mandi que dá de quilo, 1,5 kg, 2 kg, e tem aqui. Aí o Juninho, hein? Mais uma vez. Pessoal, o lugar é muito bonito, mas o peixe tá parado. A gente tá batendo essa expulsão aqui, ó. Tranca muita linha, tem muita pedra no fundo. Vamos subir um pouquinho e vamos ver se vai aparecer, ó, o tal do mandijuva. Vamos atrás dele. Pegou o John Carreiro? Olha ali, rapaz, o mandijuva! Aê, Julião! O mandijuva, rapaz! Tu tá maluco, cara? Pessoal, pegamos o peixe, nós viemos atrás, olha ali! Cara, olha isso aí, cara! Não, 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 meu! Não existe! Ô, fera, pelo amor de Deus, João! Tu é o cara mesmo. Pessoal, olha direito esse peixe que nós viemos atrás e o Juninho pegou. Bota as duas mãos pra galera ver o tamanho. Tu tá maluco, cara.
Bem maior, cara. Muito maior. Vamos fazer uma foto pra capa? Aí, ó. Tá batido. Cara, vamos botar na régua só pra o pessoal ter uma noção. Olha aí, pessoal, o peixe que eu mais gosto. Tem uma vara aí. O peixe que eu mais gosto, mandi, tem uma espécie aqui que é diferenciada. Vamos ver esse bicho. Vamos botar aí, vamos ver. Que, cara? Quase 40. Não existe. Ô, Juninho, que loucura, velho. Cara, viemos pegar, atrás do peixe e peguemos o peixe. Se pegar uma de um quilo, você vai ficar bobo. Não. Pessoal, vai pra vida, ó. O peixe que nós viemos atrás é pra vida. Olha lá. Que? Logo, Juninho. Pegou o bicho. Olha lá, foi. Lá embaixo. Correu. Ô, Juninho, tem que pegar um. Pessoal, vamos atrás de mais. Vê se a gente pega maior. Pequenininho, vem um pequenininho aí. Olha lá, pequenininho. Judiazinho. Esse vamos soltar. Olha aí, pessoal. Ishidai tá aqui, ó. Aí do ladinho. Lá embaixo com a boia, com o lambari. E pra pegar o mandijuva. Mandijuva é o nome do peixe, é esse sistema aqui, ó. Chumbadinha, fígado, um anzol só. Vamos jogar na água. Foi. Tá lá. Vamos ver se vai vir o meu aí. Ó, vem um aqui, pessoal. Ó. Veio um. Olha aí. Saiu pintadinho, ó. Mandi pintado. Esse eu conheço. Não é o mandijuva, ó. O mandijuva é amarelão. É bem diferente o tamanho, né, pessoal? Tá bom, tirei o meu. Vamos ver se vai ser o mandijuva. Juninho tá lá do outro lado, lá. Entra do outro, boinha aí. Que lugar bonito, né, pessoal? Que lugarzinho. Curitibanos é sensacional. Tem rio pra tudo que é lado. Olha aí. Esse vou mandar pra vida aqui mesmo, ó. Tá aqui o bichinho. Bem fisgadinho. Olha aí. Olha lá, ali vai embora. Show de bola, vamos atrás de mais. Vamos escar e ver se sai o grande.
Esse bonde! Olha aí, pessoal! Olha isso. Tá. Essa aí sim, né? Essa aqui sim. Cara, ela tava indo que tava em cima. Agora vai não. Era ela? Meu Deus. Pessoal, vamos bater uma fotinho e já voltamos aí pra ver quanto é que deu esse monstro aqui, ó. Essa é 40. Vamos ver, pessoal, onde é que vai dar o bicho aqui, ó. Juninho vai botar na régua aí que eu vou filmar pra nós. Que monstro, cara. Ah, não tava encostado, né? Aí. 43. 43 de traído. Que maluquice. Essa aqui, pessoal, ó. Eu não tenho coragem de matar. Uma briga boa dessa, não tem. Filma pra mim, Juninho. Vou largar na cachoeira, né? Aí. Ó. Enquanto soltar, sempre vai ter uma pegada. Foi pra vida. Outro. E briga os peixinhos, pessoal. Briga. E briga. Ó. Credo. E briga o bicho. Olha lá. Nossa. Como é que eu vou arrancar daqui esse bicho, pessoal? Olha lá. Nossa. Eita. É aí, homem. Tá eu, fera! Credo, pessoal! Ô, Juninho, tinha que ter vindo aqui nesse começo ali. Tá embuchado, bicho! Pessoal, como o Juninho soltou aquele peixe que pra mim é muito especial, conhecer uma espécie de peixe que dá o dobro do peixe que eu mais gosto de pescar, esse vai ser pro frito. Vou levar o fritinho, Juninho? Fechou. Juninho, solta peixe que pra mim é importante, eu vou deixar esse aqui pro fritinho. Olha aí, pessoal. Ah, uns 30, 35, né? Que pescaria! Vamos atrás de mais.
Pessoal, fui pegar uma isca. Primeira tarrafiada da vida. Soltar um pouco, né, pessoal? Queria só uns quatro. Olha isso. Temos isca. Olha o bicho aí, cara. Pessoal, vou levar vocês comigo nessa. Vocês viram o tamanho do bicho? Deixa eu ver. Olha lá. Pessoal, fui pegar vocês pra me acompanhar nessa lida, Juninho. Cuidado aí, cuidado aí. Olha o tamanho do bicho. Credo, credo. Levando linha. Meu, é tornassol, acho que isso aí, cara. Ô Juninho, vai na linha. Tá bem fisgado lá. Vai na linha, essa vara não aguenta tirar, vai na linha. Olha lá. Deus o livre. Deus o livre. Maior ainda, rapaz. Tu tá maluco. Maior ainda. Juninho do céu. Que é isso? Que rio é esse, cara? Pega o alicatão, mano, por favor. Pessoal, o quê? Que é isso, cara? Meu Deus do céu. Vamos largar essa vara aqui. Quase foi. Quase foi. Ó a braveza. Tá aí. No beicinho, cara. No beicinho. Tem um alicate. Juninho do céu, cara. Isso aqui não é normal. É, gurizada. Que pescaria é essa, hein? Que pescaria é essa? Olha essa cena. Que pescaria é essa, cara? Vamos de régua? Vamos pra régua. Deixa eu molhar o bicho aqui, pá. Pra régua. Cara, 44,5. Olha aí, 44,5. Que loucura, cara. Que loucura. Vamos bater uma foto e já voltamos com a soltura do bicho. Pessoal, não adianta. Eu não tenho coragem nunca de matar um bicho lindo desses, ó. Não tem esses peixes na minha cidade. E o que eu vou fazer é isso aqui, ó. E todo pescador deveria fazer, ó. Que monstro. Ô Juninho, sem palavras, cara. Sem palavras mesmo. Muito obrigado por me trazer esses rios aí. Tamo junto. Agora eu vou descansar um pouquinho.
Ah, não. Alarme falso. Vamos de novo. Nesse sistema, pessoal, ó. Chumbada de correr. Empate. Anzol. Maro Seigo, tamanho 22. Vamos jogar pra água. Mande chuva. Mande chuva. Vai na manhã, vai na manhã. Opa, já bom. Credo, tchê. Tá aí o banho. Deus, ô livre. Tá aí a fera. Meu Deus, pessoal. Até que enfim, saiu do frito. Olha que agora eu tenho de botar aqui. Ô, Julinho, tu é insistente, cara. Olha aí. Olha aí. Ah, esse é do frito, pessoal. Pode soltar aquelas traíras tudo ali, né? O do frito tem que ter. Vamos botar numa régua pro pessoal ver o que é um bicho desse. Aí. Tira esse anzol dele e sai. Vamos reguar o bicho pra vocês terem uma noção. Como são brutos os peixes daqui, ó. Aí, ó, a parte mais reta. Vamos ver o bicho. 40? Cara, mas é muito grande, velho. Gosta bem a boca ali de mim, tá? Bem a... Aí. Espalmar aqui. 39, cara. Chega a ser curcum do bicho, ó. Mas, ah, Juninho, esse é o do frito. Esse é do frito. Esse é do frito. Soltamos o mandijuva, soltamos as traíras, esse é do frito. Vambora, vai dar mais ainda. Bota uma fotinho? Bota uma foto. Aí. Foi. Tá batido. Valeu, Julião, vamos atrás de mais. Pessoal, na recolhida. Na recolhida grudou alguma coisa ali. Olha lá. Olha lá. Na recolhida. Tô recolhendo a linha, grudou. Só pode ser uma saicanga. Vamos ver. Nossa. Na recolhida. Olha isso. Credo, velho. Na recolhida. Tá aí a fera. Saicanguinho, ó. Na recolhida, que engraçado. Eu puxando a linha pra jogar no outro ponto. O bichinho grudou. Vou soltar aqui, ó. Ó. E foi? Foi. Ela vai embora. Olha lá. Foi embora. Essa foi boa. Na recolhida o bicho veio. Vambora. Pessoal, vamos finalizar essa pescaria por aqui. Foi bem produtivo. Conseguimos pegar o peixe que a gente veio atrás. Saiu duas traíras brutas que eu não tive coragem de fazer um frito. Soltamos aí. É um lugar, pessoal, que tem muito peixe. Agora, pra finalizar, a gente viu uma carpa na largura de um pneu. O bicho tava ali na frente, ó. Hoje é meu último dia aqui em Curitibanos. Quero agradecer a todo mundo aí que me ajudou, principalmente o Juninho, foi meu guia aí em toda a cidade. Conheci vários amigos, vou voltar aí. Tô quase sem voz, como vocês podem ver, ó, a buia com os piá aqui não dá. Aqui é buia pesada, é dreia com coca de manhã cedo, tá louco? O homem não aguenta. Agradecer a todo mundo de Curitibanos aí que acompanha essa aventura. Agradecer o Juninho, o irmão da peça que eu ganhei aí, ó. Vou voltar e em breve vai ter mais pescaria aí. Valeu, Juninho. Valeu, cara, obrigado. Só agradecer. Tamo junto, pessoal. Até mais!